Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Boa tarde, boa noite, né? Depende do horário que vão ver aí. A paz de Deus com todos. Fala, pessoal! Tudo na Santa Paz por aí? Aqui nós estamos tudo bem, graças a Com a Deus. cara inchada. Com a cara inchada, a Caindo da voz. cama cedo. Minha voz tá igual um besouro no canudo de taquara, amor. Hoje não. Já tomei meu cafezinho aqui da manhã. Já tô me preparando para correr, porque esses dias aí a gente tava fazendo a mudança, né? E depois a gente foi lá dar um grauzinho no AP, pintar, ajeitar para entregar para imobiliária. Agora já estamos aqui na nossa nova casa, não é apenas uma casa. Eu já estou me preparando, pessoal, para ir para a batalha aí. Ontem eu já fui correr um pouco, né? Ontem também. E agora já estou de saída e o mapa tá me chamando aí. Correr aí para faturar, porque senão o bicho pega. É, a gente quer falar pro pessoal, contar um caos, né, mano? A dona Regina aí quer contar um causo para vocês. Ele vai Eu tenho trabalhar. que, eu não quero ficar encostada, Ele vai trabalhar. Já vai. daí eu vou trabalhar, vou deixar aqui a dona Márcia falando com vocês aí. Olha como você fica grande lá pra frente e eu pequenininho aqui atrás. É porque eu tô aqui, né, mano? Então, Ó, parece que tem que ó. encostar aqui perto de mim. Aí, do mesmo tamanho. Vixe, Maria, mas você se larga no sofá, hein? É só espaçoso, né? Aí, massa. Quer que eu ponha o braço é aqui, né? Pelo jeito. Aí, ó. Encaixou agora. Então, gente, aqui a gente tem que, na hora que vai conversar, tem que esperar, ver se não tá passando. Aqui, passa ônibus aqui na Agora eu tô frente. mudando de cor, não vou lá. Puxa minha camisa aí pra você ver. Que cor é essa, gente? Então, tem várias pessoas perguntando sobre os meus pais, quando que a gente vai buscar eles. Eu tenho umas coisas para contar para vocês, para esclarecer. Mãe, Oi. e a sogra? na verdade, Você tá aí, senta. sogra? É mais para cá. Você tem que ficar mais Fala, tudo oi, aqui. pessoal. Oi, pessoal. Bom dia. Passa lá. Estou aqui na casa da minha filha, Márcia. Não vim para morar com ela. Vim passear. E já faz uns dias que estou aqui e depois eu regresso para minha casa. Essa semana que vem. Eu já estou indo. Hoje é sábado aqui, gente. Ela chegou na terça-feira. Eu não gravei antes porque eu não imaginava que ela já não ia querer ficar quase nada, né? Então eu tava querendo programar um vídeo bem legal e andar com ela para ela conhecer vários lugares para ela, né, se adaptar aqui. E na verdade até apareceu uma casa aqui do lado da nossa para alugar. Falei, nossa, vai ser, né? Vocês vão querer ficar junto com a gente aqui? Porque ela fica, né? Agora papai é difícil, né, mãe? É. Ele é difícil ficar sem assim, conviver junto da mesma casa, assim, com a gente, porque ele gosta das coisinhas dele, igual eu expliquei no vídeo. Aí eu falei, não vai dar certinho, né? Se eles querer vir e não querer ficar aqui, aí a gente tá aqui do ladinho. Mas aí, pessoal. Essa tem um muro ali, ó. Qualquer coisa a gente dava um coice e já fazia uma janela aqui, É um uma grade. portãozinho ali. A grade ali do lado já é a casa que a Ficou mulher bom tava demais alugando. mesmo, hein? Mas daí meu pai já não, ele não quis vir, veio só ela. E também apareceu mais um problema lá na família, que não falei para vocês que nunca termina os problemas, né, mãe? E daí ele ficou lá, ele nem quis vir. Aí ele falou, vai você lá, vê se você gosta e tal. Chegou aqui, essa semana fez um frescor aqui em Cascavel. Deu uma refrescadinha. E ela, gente, não tá admirada, dizendo que tá frio e diz que quando chegar o inverno aqui ela não aguenta não. Porque só essa refrescadinha que tava 18, aquele dia que a chuva aqui tava 18 graus, 17, 18 graus.
A noite foi até para 12. Ela não aguenta com frio, né? Porque acostumada no calor. Ela fez um tratamento há um tempo atrás com um negócio de reumatismo que ela tava. Aí ficou boa, né? Um tempo, né? E agora ela voltou a sentir de novo o sintoma. Até a gente vai comprar a sucupira para fazer no... Pode fazer no vinho branco ou no biotônico, né? A gente já tomou nos dois, né, mãe? Eu tomei no biotônico. Ela tomava no vinho, né? É. No vinho branco. E ela vai começar a tomar de novo para ajudar, né? Que é sucupira anti-inflamatório e para dor também. Porque ela já tá sentindo de novo, doeu o braço, para dormir ela tá passando. Tá até aqui no sofá aqui, o que ela passou ali, aquele de fazer massagem, um gel. Sentindo dor assim no osso. Aí não, disse que não vai aguentar morar aqui não. E já tá querendo ir pra casa já. Esse aí é, esse tem. E o pessoal, eu falo, nós falamos pro pessoal, a senhora mesmo falou. Que quando a gente saísse do apartamento, a senhora ia vir ficar com nós, não falou? Falei. Aí. É bom falar pro pessoal não achar que nós fizemos, inventemos coisas. Na verdade, a gente já queria sair do apartamento, né? Aí quando ela falou isso, aí eu me apurei mais, né? Pra gente encontrar casa, pra eles virem pra cá. Porque muitos anos eu morando pra cá, longe deles, queria ficar um pouco perto. Aí, agora que a gente encontrei uma casa... Né, Luísa? É. Não vai ficar. Não. Aí, gente. O que que eu faço? Eu já falei pra ela que eu vou amarrar ela aqui pra ela não ir. Por que não vai ficar? Ah. Não vou ficar, não vou aguentar na época do friozão forte. E teu pai também não vai vir. E os problemas lá que tem que ajudar o restante da família também. Mas ele era doido pra sair de lá e agora não quer vir. Mas acho que seria no outro lugar, né, filho? E tem uma peça ali, ó, que já tá reservada pra vocês, esse quartinho ali. Ela só dessa semana que ficou aqui, deu essa refrescada, ela viu que ela, no inverno, ela disse que não vai sair debaixo das cobertas. Na verdade, eu queria que ela ficasse comigo aqui, dentro de casa, né? Que daí não precisava ficar fazendo nada, ficar debaixo das cobertas mesmo, porque daí eu ia cuidar das coisas. Mas ela falou que não aguenta ficar assim. Dá pra ver no verão então, né? No inverno ela passa lá, no verão passa aqui. É? Boa ideia, né? Fica no vai e vem. Poxa, mas é pertinho, hein? E nós até pensamos de morar lá perto deles, né? A gente foi olhar até uma casa que tem do lado da casa deles, que tá desocupada, uma casa grande, tá abandonada. Os donos. Acho que morreu umas pessoas, né, mãe? Tá com os filhos, não sei. Sei que o pessoal não mora lá, né? É. Um abandonado. E nós foi olhar lá, pensa numa casa bonita, gente. Falta só dar uma reformadinha nela. Só que lá não tem trabalho. O seu Donizete trabalhar. Aí, se fosse morar lá perto deles, Donizete ia ter que trabalhar em outra cidade, porque a maioria das pessoas que tem lá, que não são aposentadas, trabalham fora. Que não tem trabalho na cidade, eles trabalham na. Eu tenho um irmão, meu irmão mais velho é assim: trabalha em outra cidade e a família fica lá em Rosana. Aí teria que fazer assim. Aí ele ia ter que ficar trabalhando em outro lugar e eu lá com eles. Aí o seu Donizete não gosta muito de trabalhar assim longe de casa? Já deixa o caminhão pra ficar perto de tudo, Ana Márcia. Aí tem que ir lá ficar longe de novo. E agora já quer ir embora? Eita! Pra assustar o povo lá. O povo sabe que eu sou meio doidinha da cabeça. Olha os cabelos cacheados. Vou deixar vocês prosseguindo aí com o pessoal. Eu vou agilizar o meu trabalho. Pessoal, ó, se falamos daqui a pouco, a dona Márcia vai interagindo com vocês aí. Eu vou correr um pouquinho, ó. Até mais. Fui! Enfinca a cara lá na câmera e vai. Mas tá tudo de vermelho agora que eu vi. O seu não é vermelho, é Olha. rosa escuro.
É rosa escuro. Eu tô de rosa? Uhum. Mas nem é outubro ainda. Ó, pessoal, aí, ó. Né? É o tri. Tri parada dura. Tri parada firme, amor. Os cantores gostam daquele? Hã? Então, pessoal, é isso aí. Passando aqui para atualizar vocês essa façanha que a minha mãe fez, que veio e não ficou quase nada e já tá querendo voltar. E meu pai disse que já tá morrendo de saudade dela, que é 60 e não sei quantos anos junto, que tá sentindo falta. Ai, que love. Olha os cabelos cacheados. Os cabelinhos cacheados. Ela tinha o cabelinho um pouquinho mais comprido, pessoal. Aí um dia ela passou uma babosa no cabelo. E dormiu com a babosa no cabelo. E a babosa empassou cor no cabelo dela, que virou uma cola, não saía mais, né? Bom dia de casa. Aí teve que cortar um pedaço do cabelo pra desgrudar, gente. Chegou gente ali. Daqui a pouco nós conversamos mais. Voltamos aqui mais um pouquinho, pessoal. É que tinha chegado uma pessoa ali. Aí a gente foi ali com atender. Eu tenho um irmão que mora aqui também. Qualquer hora dessa, se ele quiser aparecer, eu vou mostrar pra vocês. Ele é branquinho, puxou minha mãe assim. Que ela é clara, meu pai é moreno, né? Eu puxei um pouco mais pro lado do meu pai. Ela é mais branquinha. A mãe de senhora também era bem branquinha, né? Você também não é morena. Eu sou morena, sim. Sou morena, não? Não. Clarinha. Ah, sou clarinha? É. Então, o nome dela é Luísa, tá? Pra quem eu comecei a falar e esqueci de apresentar o nome dela pra vocês. Luísa. Tá com quanta idade, mãe? 73. 73 anos. E papai? 84. Meu pai tem 84 e ela tá com 73. Vai fazer 74 esse ano, né? E é isso, gente, que eu vim falar pra vocês. Que ela chegou na terça, eu nem tinha mostrado ela, porque como tava na correria e várias coisas gravadas aí pra ir liberando pra vocês, eu queria fazer um vídeo só mostrando que ela tava aqui, que ela veio conhecer o lugar. Mas ela andou só um pouquinho com a gente lá, fui na casa da Ju, resolveu umas coisas, levei ela pra ela não ficar aqui sozinha. Na rua? É. Na loja? Aí a gente foi lá no centro ver uns negócios. E depois outros dias eu não saí, eu só tava mexendo com as coisas que organização e editando vídeo, essas coisas. Uma correria grande. Aí hoje eu falei, vamos lá pra mostrar, conversar com o pessoal e mostrar que ela tá aqui. E falar pra vocês que Dona Luísa não quer ficar aqui, não. E todo mundo torcendo pra senhora ficar aqui, o pessoal aí, tudo torcendo. Diz que já tava vendo a senhora ali na cozinha fazendo as coisas comigo. Tá rindo, né? Vai ficar, não? Pra morar, não. Pra morar, não. E de vez em quando passear. Na época do calor. Sou muito frienta. Ela é frienta, gente. Diz ela que só que esse friozinho, que nem chegou o inverno que tá aí, ela não vai aguentar. Não, não vou aguentar no tempo do frio. Do forte. Do frio forte. Porque deu essa refrescadinha, ela já achou muito frio já. É que deu uns grauzinhos aí. Não sei por que deu essa esfriadinha assim fora de tempo. Só pra assustar ela mesmo. Acho que é o começo do frio já. Pois é. Daí eu ia deixar um quarto ali, arrumar um quarto pra eles ali. E pôr uma cama de casal e tal. Agora já vou... Bom, na verdade, acho que vou colocar... Vou ver o que eu vou fazer, pessoal. Porque como ela não quer ficar pra morar, daí eu tenho que
ver como que eu vou organizar o quarto ali agora. Vocês dão dicas aí pra mim. O pessoal gosta de dar dica de como arrumar. Não. Ela não era quietinha assim, gente. Ela era bem conversadeirinha, sorridente. Mas uns tempos pra cá ela ficou assim. Mais fechadinha, né, mas foi. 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 Tadinha de minha mãe. Tem que rir. Conversar. Dar risada. Quer falar alguma coisa pro pessoal? Tá bom. Tá bom? Só isso mesmo? Só por causa do frio que a senhora não vai acostumar aqui ou alguma coisa mais? Não. Tô sendo bem cuidada, tô sendo bem tratada. Gostei muito da família inteira dela, filhas, genro dela. Todos torcem que eu fico, mas... Tem um tanto de outros filhos pra lá também. Que me preocupa. Devia não preocupar mais. Mãe, todo mundo sabe como que é. E ela aqui, graças a Deus, muito querida por todos vocês. Muito querida mesmo. E deve tudo em união, tudo na paz, graças a Deus. Por essa aqui eu não me preocupo, não. Sei que está muito bem. E agradeço vocês por também estar sempre dando um apoio e uma força para ela. Obrigado por tudo. E me perdoam por eu não ficar. Não é fácil. Não? Tá bom. É isso aí, pessoal. Daqui a pouco eu mostro mais um pouco dos vídeos pra vocês. Beijos. Manda beijo. Beijo pra todo mundo. Bom, pessoal, continuando aqui o vídeo. Hoje é dia de organizar este guarda-roupa, deste quarto aqui, e guardar essas roupas que tá aqui. Bastante coisa pra guardar ainda. E vou dar uma limpadinha ali, vou passar um lustramóveis. E vou mostrar pra vocês. A Suzy tá trombando ainda do tripé, Suzy? Suzy tá faceira andando nessa casa grande, pra lá e pra cá. Né, Suzy? O que tá olhando aí? O que tá olhando? Ih. Olha como que tá aqui. Isso aqui é a bolsa da minha mãe, com a roupa dela. Aquelas caixas lá é pra guardar ali. Eu vou... As roupas do Wesley. Ele não tem muita roupa, então vai sobrar espaço aqui no guarda-roupa pra mim colocar pro guarda-roupa de inverno aqui. As blusas, grande. E uns cobertores também cabe no maleiro ali, ó.
Dá uma olhada ali, deitadinha no meio da bagunça. Cadê ela? Cadê? Luz? Ah! Queda, que preguiça! Daí, aqui como tem bastante espaço, eu vou colocar minhas blusas de usar no inverno aqui também, nessa parte de cima. Olha, tem tudo isso aqui pra usar, ó. Dois pra cima. Então, vou colocar as minhas aqui dobradinhas ali. Aqui são coisas de lã. Eu vou comprar uma cestinha organizadora. Tem que comprar várias cestas organizadoras. Acho que umas 10 para organizar tudo que tem. É, cachecol, golinha, essas coisas erradas. Meia calça. Eu vou colocar ali em cima. Depois eu vou ver se tiver um lugarzinho no meu guarda-roupa, eu levo pra lá. Senão eu vou deixar aqui mesmo, porque aqui vai sobrar bastante espaço. E essas blusas, depois eu vou comprar mais cabide também pra pendurar. Dá pra pendurar do outro lado. Vamos ver, aos pouquinhos. Guardando assim, depois a gente vai mudando alguma coisa pra poder organizar o quarto, né? Isso aqui, pessoal, é coisa pra fazer os meus crochê. Tem lã, tem aquela fibra de fazer enchimento nas coisinhas. Vou deixar nessa caixa, vou deixar ali em cima por enquanto. Até eu ver certinho tudo onde vai ficar, né? O que que vai sobrar essas duas portas mesmo? Então, eu tenho que guardar as coisas ali, porque no meu guarda-roupa não cabe. E eu tenho duas caixas com barbante, que também vou ter que guardar aqui. Olha, gente, isso aqui é tudo barbante, barbante. Ali também tem barbante, tem fio de malha, tem linha. Essa bolsa aqui é de eu carregar meus barbantes quando eu saio para algum lugar que eu quero fazer. Eu coloco nela, tá vazia. Vou deixar assim por enquanto, porque não tem onde colocar em outro lugar. Essa caixa aqui é a impressora, a gente tem que mandar mexer nessa impressora, ela é ótima. Ela imprime até, coloca aqueles papel que imprime fotografia, a gente tem umas ali que foi imprimida nela. Eu vou deixar ali do lado do computador. Aí aqui ficou as roupas de moletom dele. Moletom, jeans, as calças jeans dele perdeu tudo, gente, ele quase não usou aqui em Cascavel, e eu doei as calças dele novinha com um piazinho da mulher. E aqui em cima tá as blusas de lã, a maioria é minha, só tem aquela marronzinha de cima que é do Donizete, o resto é minha.
em cima ali. Ainda tem espaço, dá pra pôr mais alguma coisa. Aquela caixa que tem as minhas coisas de lã também. Mudança de plano. Vou tirar a impressora dali, vou colocar pra cima. E aqui embaixo e naquela parte ali que tá sobrando, eu vou colocar uns calçados. Esse aqui é brilho mágico, é uma espuminha, ó. Daí passa no calçado e ele começa a ficar brilhoso. Que lindo que fica, ó. Vendo? Daí vou deixar assim por enquanto, pessoal. Ali embaixo tem sapatos, sapato dele, tênis meu. Em cima é só meu, daí as roupas aqui pra cima, lá em cima eu vou colocar a bolsa, já tem uma, vou colocar mais duas que eu tenho ali, tem uma mixaria de bolsa. Daí passando pro outro lado, as roupas dele, do Wesley, em cima as camisetas, lá em cima coloquei os edredom, cobertor, é que as camisetas dele eu vou comprar mais cabide e vou pendurar essas que estão aqui também, tudo nos cabide, ó. Lá na lojinha do 10, que agora é 11. Lá na lojinha Prioridade, na Legítima, lá tem muita coisa. Acho que vem uns 10 cabide por 11 reais, R$10,99. Ali embaixo tá os tênis dele, ó. 3 par de tênis, 2 par de chinelo que ele tem ali. E aqui os shorts, tem uns lá fora que eu coloquei roupa pra lavar, já secou, vou dobrar e guardar aqui. Aqui é gaveta de cueca, e na ali atrás cabe as meias também, depois eu vou comprar o cestinho organizador, que daí eu deixo separadinho. Depois eu, talvez vou colocar, na segunda eu vou colocar as meias. Tiro esses boné daqui, vou colocar na outra gavetinha do outro lado lá, e aqui eu vou colocar as meias dele. Tem que ver onde que tá essas meias. Olha aí, gente, eu coloquei esse blackout por enquanto e eu virei ele do avesso, que o outro lado ele é todo azul. Eu achei mais bonito o cinza pra cá. Tem um outro blackout marronzinho, não sei onde que tá, depois eu vou achar. Aí dá pra colocar o marronzinho aqui. E, pessoal, eu tenho agora que decidir que cama que eu vou colocar aqui, se vai ser a do Wesley ou se vai ser uma cama de solteiro. Porque vai ficar bem apertado o quarto aqui com a cama dele, que é de casal, e a mesinha para computador, né? Que a cadeira do computador dele é muito grande. Aí agora, como vocês vão ver aí no vídeo que a minha mãe não vai querer vir para ficar, então talvez a gente vai mudar a cama, né?
deixar a cama do Wesley lá. Compro uma cômoda, coloco lá também no outro quarto. E ficou assim o quarto. Agora temos que decidir a questão da cama. E aqui fora está o sitiante. Aí, gente. Boa tarde, seu moço. Boa tarde, seu moço. Boa tarde. Tá até falando já puxado, já arrastado. Boa tarde, senhora. Boa tarde. Ó, já deu uma capinada ali, ó. Deu uma capinada? Ali vai ser o seguinte, eu vou fazer um reservatório de adubo orgânico. Eu vou juntando as folhas, né, jogando lá, que já tem bastante folha lá. Não, é da Suzy, gente. Mistura com um pouquinho de terra, né? Uhum. Aí depois eu vou usando pra poder fazer a horta pra lá. Vai lá, Suzy, aguar o mato. Aí lá no canto já tem a cebolinha. Eu vou dar uma limpadinha aqui e vamos organizando. Uhum. Agora o Piazinho vai cortar a grama e vou pegar e já limpar, pastorar, né, essas folhas, pra não virar aquela bagunça. Tá, e mostra pro pessoal que eles vão querer ver. Olha lá, gente, a Suzy que vocês estavam querendo ver. Ela tá toda faceirinha aqui, né, amor? Tá mais contente do que... O pessoal queria ver o quintal, que diz que gosta de ver assim, ó, que tem pé de planta e tudo. Isso aqui é ameixa, né? Cereja. Isso aqui é um pé de cereja, gente, ó. Aquele ali é um pé de couve? Né? Gente, parece uma árvore de couve. Esse aqui é o jabuticaba, ó, tem uma jabuticaba ali. Esse grandão aqui é o caqui, ó lá. Esse daqui é a amora. Esse aqui perto do meu dedo. Esse ali é o romã. Romã. Lá no fundo tem o pé de framboesa. Outro dia eu vou lá filmar pertinho pra vocês. Vai ter que podar, ela falou. É cheio de espinho. Cheio de espinho, gente, o pé de framboesa. Aqui na horta tem um monte aqui, uhum. E ele, onde cai a frutinha, pega. Se vocês quiserem, é só falar. Ali tem um pouco da Bahia, daqui a pouco eu produzir lá no cantinho. E essa caixa d'água aqui, ó. Uma. E aqui tem duas, ó. Pega a água da chuva. Pra usar ali aqui. Tem rosa, rosa vermelha. Olha! Rosa amarela, compra seu moço, dá de presente a ela. Uma amora pretinha aqui. Cadê? Aqui. Tá madura, mano? Olha, essa tá grande, hein? Olha, gente. Tamanho dessa amora. Se for azedo, vai cair uma lá, nem vou dar uma enxaguadinha, porque eu já comi aqueles fede-fede duas vezes junto com a amora. Pessoal, vou encerrar o vídeo aqui. Mostrar pra vocês a organização aí do quarto, né? Que vai estar passando. E vou encerrar o vídeo. Minha mãe tá dormindo. Ixi, gente, os bichinhos já começaram a vir na minha perna. Você dá só uma mordidinha, não dá nada, não. E como que você não gosta que eu te mordo? É, mas a primeira diferença, né? Um dental de seco com um dentinho do mosquito, né? Mas o meu não dói igual desse, não se chupa sangue desse, chupa. Então, e gente... É doce, amor, sim? Eu vou provar, vou lavar. Ué, amora. A notícia não é muito agradável, né? Porque a gente que tava... Tô com o plano deles vir pra cá, ficar aqui com a gente, tá aí gravando os vlogs com a gente, tudo. E simplesmente ela disse que não vai se adaptar aqui. Diz que tá frio, pessoal. Tô suando, olha como é que tô suado. Mas hoje tá calor. Tá correndo. Então, mas dá, é que essa frio semana... é dois, três dias, um ventinho assim, pra já passa. Amor, ela tá falando do inverno, ela disse que não vai aguentar. Ah, esse ano não vai ter inverno aqui, não. Uhum. Gente, essa semana já fez um frio. Para de mentir pras pessoas, né? E agora eu fiquei triste. Aqui é sul, porque... mano. No sul é, não tem inverno. Eu fiquei triste, deu vontade de ir com ela pra lá. Oxe, Maria, como é que fica essas alturas? Você tá novo, né, filho? Você fica aqui cuidando da casa. É ruim. Eu vou encerrar o vídeo, ela tá deitadinha lá, dormindo um pouquinho. Todo dia ela deita um pouquinho porque ela toma uns remédios. O arranhão aqui do negócio que foi tirar, menina, é da... Pra cá também passou. O que você vai fazer? Lá no canto lá, que negócio na framboesa lá, eu fui tirar um galho lá que tá atrapalhando. Ela pegou, achou ruim e meteu a unha. Nós vamos ter que comprar aqueles tesourão, sabe, gente? Bem grande de podar as coisas. Verteu sangue. Pessoal, é o seguinte. Eu vou aqui cortar essa grama, rastelar essas folhas primeiro, né? Já vou ali capinando a horta, vou deixando organizado. E no próximo vídeo aí, vocês acompanham com nós? Ele vai gravar aí, pessoal. Aí no próximo vídeo vai estar aí pra vou vocês. Vou gravar um vídeo aqui para vocês. E eu vou lá editar o vídeo para vocês aí, enquanto minha mãezinha tá dormindo, descansando. Então, ela recém chegou e já tá querendo ir pra casa. Ui, que sol. E a gente vai levar ela. Porque ela veio... Ah, eu esqueci de falar para vocês. Ela veio de ônibus, sabe? Ela veio de ônibus, mas ela já foi vacinada, já tá imunizada, que fala? É. Ela já tomou a vacina dela lá. Meu pai também já tomou.
E ela veio de ônibus. Quando parece que não, meu irmão liga. Nem falou nada pra nós. Quando falou, eu já tava embarcando no ônibus. Tô indo. Aí meu irmão ligou e falou, ó, mamãe tá indo, saindo daqui agora, vai chegar em Maringá tal hora. E de Maringá vai pra Cascavel, aí vocês esperam ela lá, que ela vai chegar 4 horas da manhã. Aí a gente pegou ela lá. Aí ficou esses dias aqui, mas eu falo, mãe, vamos sair, andar um pouquinho pra senhora conhecer o bairro, não quer sair. Diz que não adianta sair não, porque veio só pra ver nós e tudo, e que não vai se adaptar aqui não, porque sabe que aqui vai ser muito frio, ela não se dá com frio, e tá preocupada porque apareceu um problema lá na família também com um de dentro de casa lá, que eu não vou falar quem que é. Aí ela tá aqui, mas a cabeça dela tá lá, ela falou. É um problema atrás do outro. Quando a gente pensa que vai melhorar, volta tudo de novo. Pessoal, então é isso aí. Eu vou meter bronca aqui, porque senão não dou conta, não. Quem tá chegando aí, vai se inscrevendo, vai deixando um like, vai curtindo, botando pra derreter e é nóis. É, e as pessoas que oraram por nós, pra Deus abençoar, conseguir uma casa, apresenta minha mãe também, tá bom? Muito obrigado aí, pessoal. Deus abençoe todos que oraram. Deus abençoe todos que oraram, Deus preparou a casa para nós. É do nosso gosto mesmo, eu gosto muito aqui, é um lugarzinho bem aconchegante. Do jeito que a gente imaginava, que a gente nem imaginava, né? Foi até melhor do que nós imaginávamos. Tá bom, pessoal? Tô ficando aqui, amanhã nós se encontra de novo. Claro que vai ficar. Fica aqui todo mundo onde? Na santa claro paz do mestre. Claro que vai ficar aqui, vai onde? E é nóis. Ó, pessoal, ai, depois nós vamos tomar um cafezinho pequenininho mais tarde. É, as meninas vêm pra cá, né? Já tomam café. Tem gente falando que nós conversa demais, amor. É? É. Tem gente aí falando, gente, mas... Poxa, eu quase nem falo. É. Mas não tá nem aí, porque vocês gostam, né? Beijo, pessoal. Deus abençoe a todos. Deixa o like aí pra nós. Até mais. Quem quiser uma cebolinha, uma couve aí, pode vir aqui que nós tem aí. Pra dar pra vocês verem. Fica aqui também. Aquele... Como que é? Jabuticaba ali? Ontem eu colhi 1 quilo mais ou menos, tá na geladeira, levar meu passo lá e já come um pouco. Pessoal, fui. Beijo, gente. Enfim.